ao calibre dessas plantas, todas feitas na poda circular. A gente fez essa área, a primeira poda ela tava com 8 meses. Ó. E plantas que produziram aqui por hectare em torno de 1.500 quilos, né? Chegando aí a 100 arrobas. Olha que formação top. Ali tá o Gilmar. Ó. Isso é porque a gente tá numa estiagem pesada, pessoal. Pesada. Nossa, do pessoal que não tem um tratamento, a nutrição já sentiu. Aqui a bichinha ainda tá segurando as folhas verdes, né? Lembrando que tem um trabalho de nutrição feito, correção do solo. Aqui também vocês veem pela qualidade das plantas, né? Das mudas, ó.